É isso aí, galera do YouTube, bom dia, boa tarde, boa noite. Pessoal, estamos aqui com mais um vídeo. E nesse vídeo, queremos estar mostrando para vocês o que é preciso fazer em uma máquina deste modelo. Esse aqui é um Electrolux 6 kg, turbo limpeza. Vamos ver o que está acontecendo. Ela veio para a oficina para ser consertada. E nós queremos consertar, mas queremos consertar junto com vocês, para que vocês acompanhem todo o trabalho, o que será feito nessa lavadora, certo, galera? Porque nós ainda não sabemos o que é que acontece com ela. Então agora, ligando a máquina, a gente vai procurar identificar qualquer problema que tenha. Mas para isso vamos colocar na tomada aí e vamos ligar para poder mostrar para vocês mais claramente o que está acontecendo com esta lavadora Electrolux. Aqui eu tenho uma extensão, certo? Eu vou ligar a máquina aqui, pessoal. Deixa eu pegar o fio dela aqui. Vamos colocar na tomada. E eu convido vocês para acompanhar neste vídeo, para nós saber qual é o problema. Coloquei na tomada, ela estava ligada, ela começou a girar tipo para centrifugação. Agora vamos ver como é que está o funcionamento. Aqui ela pediu água, certo? Então ela está entrando água. Vamos ver se ela tem problema ou não. Entrando água ela está. Agora eu vou desligar e vou desligar aqui, pessoal, e vou soprar na válvula aqui, ver se ela continua entrando água. Aparentemente ela não tem um problema assim de, digamos, na válvula de água. Na válvula de entrada ela não mostrou problema. Vamos pegar uma chave e vamos abrir a máquina para poder mostrar para vocês mais claramente. Aqui nós temos geralmente a chave que podemos usar nesse tipo de caso. Primeiro passo, vamos usar essa chavinha de 1/4 aqui, que é o pito de 1/4, para tirar os parafusinhos aqui atrás. Vamos tirar esses parafusinhos e vamos ligar a máquina de novo. Quando nós ligar a máquina, vamos ligar, ela vai dar um giro, né, pessoal? Vocês viram aí? Ela dá aquele giro inicial. Tá com um pouquinho de barulho, mas não é muito. Ela está se batendo bastante para os lados. Aqui ela está pedindo água. Agora, já que ela está pedindo água, nós vamos levantar essa tampa. Já soltei os parafusinhos, como vocês viram, são esses dois parafusinhos de 1/4. Agora eu levanto essa parte de trás aqui e empurro para frente. Vamos empurrar. Aí, ela vai para frente, certo? Agora nós vamos tirar a mangueira do nível e vamos assoprar na mangueira do nível para ver se a mangueira não está furada, se não está cortada. Às vezes um roedor, um rato, né, rói a mangueira, corta a mangueira. E as pessoas se batem daí pra caramba, sofre demais, né? Quem não entende, sofre. Mas quem já tem nós aqui no canal, não fica sofrendo, né? Porque nós ensinamos. Então vamos, tirando a mangueira, vamos soprar nessa mangueira para ver se não está quebrada ou se de repente pode estar com algum defeito no pressostato, porque a máquina tem que estar boa. Vamos assoprar aqui e eu quero ver se vocês estão vendo aí, para nós ver se ela começa a bater. Dá para ver o agitador claramente, né? Então vamos assoprar aqui no 3. 1, 2, 3. A gente assoprou, mas o ar saiu. Vamos assoprar de novo. Assoprei. Como vocês podem ver, ela está batendo bem. Assoprei, ela está batendo. Mas eu posso perceber, e vocês com certeza também, esse barulho
é um barulho de rolamento de motor. Então eu sempre peço aos alunos e aos que assistem meu canal para que entenda e que reconheça barulho de rolamento de motor e barulho de rolamento da mecânica. Eu vou deixar ela batendo aqui por um instante, ver se eu consigo, né? Ela tá ruim de continuar batendo porque a mangueira está muito dura. Vamos ver se ela continua batendo. Olha aqui, pessoal, aqui eu tenho um motor de um Electrolux idêntico a esse motor dela aqui, ou digamos que aqui aparentemente é muito parecido. Em alguns casos muda alguma coisa, mas esse aqui é idêntico, certo? Então eu quero desligar a máquina agora e quero mostrar para vocês como fazer para resolver isso, explicar um pouquinho. Desliguei, olha aqui, quando o motor está fazendo barulho, ele faz aqui, ó. Ó. Porque esse motor arranca para lá, para cá, para lá e para cá, no caso de lavagem, entendeu? Então, pessoal, este barulho não é a mecânica da máquina. Não é o que o pessoal chama de mecânica, de mecanismo. Esse barulho está exatamente no motor, tá? No motor. Mas aonde? Bom, vou explicar. Aqui você precisa de um bom sacador, não é qualquer sacador. Um bom sacador para entrar por baixo dessa polia aqui, certo, pessoal? E a outra parte dele, o pino entra aqui e você saca essa polia com o sacador para cima, arranca ela e aqui dentro dessa carcaça de alumínio, tá? Bem ali, ó, bem ali onde dá para ver embaixo da polia. Ali dentro está o rolamento que está fazendo esse barulho. Em alguns casos, que tem outro rolamento, em alguns casos pode ser também esse. Mas a grande maioria é esse aqui. Porque esse aqui ele é forçado pela correia. E ele acaba ficando muito puxado pela correia. E a correia faz com que o rolamento se danifique. Fica aqui, ó. Ó. Entendeu? Então quando está centrifugando é um barulho assim, ó, contínuo. É tipo assim, ó. E não para, vai. E quando é lavando, que é o rolamento que está fazendo barulho, é aqui, ó, do motor. Só que como está preso na carcaça da máquina, então faz um barulho bastante forte, certo? Então esse tipo de barulho, né, os alunos estão perguntando aí, o pessoal está perguntando o que é esse crá, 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 quando a máquina está lavando, é isso aqui, ó. Tá? Cada vez de arrancar para um lado e para o outro faz esse barulho. Então, pessoal, não é a mecânica, certo? Isso é só um rolamento de motor, que custa em torno de 12, 15 reais por aí, até mais barato. Só que tem uma coisa que eu explico para vocês. Não vai pela medida, tá? Se não me falta memória, esse aqui é o rolamento 6201. Ou é o 601, 601Z, parece que é isso, né? Eu tenho ali, depois eu conferir. Parece que é o 601Z. Mas só que é o seguinte, pessoal, não compra pela medida, compra o rolamento exato para a máquina Electrolux. Pede o rolamento do motor da máquina Electrolux, porque tem a mesma medida deste rolamento aqui, que é usado em algumas coisas aí, a mesma medida não dá certo se não é o da Electrolux, entendeu? Porque o da Electrolux, por dentro, ele tem uma medida diferente, certo? Ele tem essa espessura aqui, pessoal, menor que os outros. Então o eixo cabe nele, dá certo nele. Já da outra medida, que não é o rolamento da Electrolux, original da Electrolux, tem a mesma medida, o mesmo número, mas a medida é diferente. É o mesmo número, é incrível. Você pode até não entender isso, mas é o mesmo número, só que o rolamento que é para a Electrolux é diferente aqui. A parte que entra no eixo, que entra o eixo, ela é maior.
e o outro é menor. O outro dá certo em outras coisas, mas não dá certo no motor da Electrolux. Então, quando for comprar o motor, for comprar o rolamento para o motor da máquina Electrolux, você peça o original, o rolamento original para motor de máquina Electrolux. Se comprar pela medida, não vai dar certo, tá ok? Então, pessoal, deixei a informação para vocês aí. Se vocês gostaram da informaçãozinha que pode servir para alguém, né? Muito obrigado, tá? Um abraço e deixa seu like aí. Se gostou, se inscreve aí no canal. Se você não gostou, quiser dar seu likezinho, dá, não vai gastar nada com isso, né? E eu continuo fazendo mais trabalhos para mostrar para vocês. Até aqui, agradeço a Deus que eu pude ensinar alguém e mostrar para alguém mais um detalhe, tá ok, pessoal? Muito obrigado, um abraço e vamos lá. Até o próximo vídeo, tá ok? Então, qualquer coisa, vocês entram no canal aí que a gente está sempre pronto para ajudar. Muito obrigado a todos e tenham um ótimo dia.